nasceu em Brasília. Bebe as filhas do cuidado de uma ilha. Ele é que a dona minha é pequena, tão só. Porque eu só não quero partir de um olho do rosto. Porque voilà, je sais même pas capable de lui parler. Tellement que c'est une frimeuse, Chloé a volé mes peurs. Bah, moi ça me dérange pas. YouTube a vu tout, j'ai tout. Alors, c'est bien dit. Mais,